É, mano. Mano, que é isso, velho? Ele não me pega, eu acho. Page for desvalor. Liga meu Adriana, por favor. Caralho! Nossa, fiz merda. Eu chego nessa pallet? Chego. Morri. Ai, velho, eu tentei arriscar, mano. Ele me viu? Ele viu, ele tem macroplay do Nightlight. É sério que ele não puxou a língua? Ai, não vou falar nada, mano. Não quero ser preso, mano. O cara rushou a pallet ao invés de puxar a linguiça, sendo que eu chegava, velho. Guys, por que esse Nemesis não puxa a linguiça dele? Ah, beleza. Ah, fudeu, mano. O double back dele é só um mini fakezinho, mano. Ah! This guy, bro. O que? O cara demorou 3 dias pra... Oh! Ah, galera, eu tô sendo treinado pelo Nemesis. Caralho, mano, esse cara é um Messi dos Ws, mano. Ah, fudeu. Tem um zumbi aqui, mano. Nemesis? Ah, sério que todos os zumbis vão entrar na minha chase, mano? Guys, eu não quero ser tunelado por um Nemesis. Guys, só tem o Bojack engenho. Cadê esse louco, mano? Deu, mano. Ah, cara, eu não aguento, mano. Eu dei o cheese contra a Nemesis, cara. Tem que for the tanks. Ah, velho. Esse cara vai voltar. Ah, o Bojack termina, eu acho. Templar deixa rápidos. Uff. Poxa, ele vem em mim, mano. Podia ter pego a janela, mano. Peguei. Devour. Abrindo 8. Não, vem em mim, vem em mim, vem em mim. Tira o totem pra mim? Ele tá com a speed do Devour, mano. Ele tá muito rápido. Obrigado. E vá. Ah, droga. Meu Deus, ele me perdeu. Eu tô ligado, tá aberto. Eu tô ligado, eu tô vendo. Calma, calma, calma. Eu vou esperar abrir o 8. Nice, mano. Caralho, clean, mano. Clean, clean.